Você sabe que a nossa, ao contrário do que as pessoas, acho que principalmente essa esquerda identitária meio vagabundona, né? Aliás, existe esquerda identitária não vagabundona? Identitário, ele se pensa de esquerda, mas na verdade é de direita, né? Mas veja, há uma cultura na sociedade, no jornalismo, que não quer discutir o capitalismo, a financiarização, o neoliberalismo, não quer. Mas quer, a toda hora, soltar jargões, senso comum, mas mantra. Mantra, né? Frases que vão se reproduzindo, e já ninguém mais sabe o porquê que as pessoas abrem a boca e soltam aquelas frases. Então, racismo estrutural, machismo, violência, cultura da violência. E polarização. E ao mesmo tempo, tudo no sentido condenatório, né? Tudo no sentido condenatório. Com avaliações morais já tudo acabadinho, prontinho, sem nenhum aprofundamento na discussão sociológica, mas tudo já acabadinho e prontinho. E algumas pessoas começam a perceber que essa nossa sociedade ela carece de confrontos, ao contrário do que essa esquerda diz. Ela carece de confrontos, ela carece de polarização, ela carece do outro. Algumas pessoas não sabem bem esta filosofia, esta sociologia que dá condições de eu dizer isso que estou dizendo, mas elas sentem. Elas sentem. Pressentem. E procuram descobrir onde é que está o outro para pôr ele na jogada, mesmo que seja um falso outro. Mesmo que seja um falso outro. Mas encontra alguma coisa que destoa, que negue, que provoque, que, né? E a CNN, ela foi buscar uma pessoa que já estava enterrada, que é a Janaína Pascoal. Gente, e aí, a CNN, pum, né? Já derrotou a Globo e os outros jornais na hora. E as pessoas às vezes não entendem o porquê, né? Ela não foi eleita, ninguém quis saber mais dela na política. No entanto, a hora que ela reaparece num jornal, o jornal cresce. Por quê? Porque ela preenche, né, esse buraco que ficou na nossa sociedade a respeito do outro. Ela é a negadora, né? Ela é a louca, ela é a pessoa que faz micagem, ela faz assim com os olhos, né? Ela é aquilo que é o anormal. Completamente doida. Então, não que ela seja o outro, mas ela fornece para uma sociedade que está carente do outro o simulacro do outro. Guardem bem a palavra, porque eu estou usando essa palavra propositalmente, porque eu estou remetendo, né, à teoria sociológica. O simulacro do outro. Ela é o simulacro do outro.
Quando você tem uma sociedade onde patrões e empregados desaparecem, você não encontra mais patrões e empregados, você não encontra mais a luta de classe, você não encontra mais o corpo, você não encontra mais a dor. Todos os elementos que fazem o papel de outro, né? Você tem a razão e o Eros faz o papel do contestar a razão. Você tem os processos mentais e psíquicos e o corpo faz o contraponto. Você tem o patrão, o trabalhador faz o contraponto. Ou seja, você cria a sociedade tem relações porque o outro está presente, mas de repente desaparece. É uma sociedade que foge da dor. É uma sociedade que foge do corpo. É uma sociedade que foge de Eros. É uma sociedade que foge do confronto. Não que eles não estejam postos, mas eles não se explicitam mais na conversação. E quando aparece, aparece enviesado, falsificado. Essa sociedade, ela começa a entrar no tédio, na mesmice. É a vitória da mesmidade que cria o completo sufoco das pessoas. Tudo igual, tudo igual, tudo igual. Todo dia a mesma coisa. Você pode ter várias explicações para isso. Uma delas é a explicação marxista da abstração, não é? A mercadorização da vida e o dinheiro são abstratos. Para alguma coisa ser mercadoria, ela precisa ser trocável. Então, ela fica abstrata. E para o mercado capitalista, o dinheiro substitui tudo. Então, é a maior abstração ainda. Então, num mundo abstrato, o outro, aquele que nega o eu, não se põe. Então, você cria uma mesmidade. De modo que a frase do Sartre, o inferno são os outros, se transforma no inferno é o mesmo, não os outros, porque o outro sumiu. Então, você precisa encontrar um outro para pôr a divergência e para pôr a contestação. Nem que for através de um simulacro. E a Janaína é o simulacro do outro. Para vocês terem concretamente o que eu estou falando, ela apareceu num programa onde, diante do trabalho escravo, apresentado com fotos, filmes, né, ela gritava e falava, não, é ideológico isso. Não tem trabalho escravo, essa denúncia. Por que que nunca aparecia essa denúncia e agora começou a aparecer? Aí todo mundo fica com os olhos desse tamanho, né? Ai, essa mulher é doida, né? Ela é o simulacro do outro. Claro que, né? Não tinha essa denúncia de trabalho escravo no passado, porque tinha o Ministério do Trabalho, tinha fiscalização. O Bolsonaro destruiu o Ministério do Trabalho, né? Não, parou a fiscalização, o trabalho escravo cresceu, agora voltou, reaparece. Mas ela quer dizer que não. Ela quer dizer que é ideológico a denúncia, que é porque a esquerda está no governo, então eles querem prender os empresários, prender o agronegócio, fazer, né? Então, claro que é uma explicação, por isso que ela é o simulacro do outro, por isso que ela não é o outro, porque ela não nega de fato, ela nega ideologicamente, por isso que ela é o simulacro do outro, mas já basta. Numa sociedade onde o outro desapareceu, o simulacro serve pelo menos para você sair do tédio. E na mídia, o tédio é exatamente aquilo que ocorre, né? Porque a mídia tem que se repetir, porque não dá para você criar todo dia coisa nova. Então, a mídia cria a repetição. E a repetição sufoca a sociedade. Enquanto você não tem competição, enquanto você tem só uma televisão, tudo bem. Mas se você tem duas ou três, é preciso haver competição.
a diferença. Só que não pode ser a diferença pela diferença, tem que ser a diferença do outro. O diferente tem que ser o diferente do diferente. A Janaína não consegue isso porque ela não é o diferente do diferente. Ela é o outro enquanto simulacro do outro, mas já resolve um pouco o problema. E por isso ela vai ter aí uma sobrevida na CNN. Esse, né, é o, digamos assim, essa é a saída para a mídia numa sociedade soterrada pelo mesmo. Tão soterrada pelo mesmo que o assassino das creches de escola deixa o bilhete sempre dizendo: eu vou aparecer nos jornais, eu vou sair desta mesmidade, desta condição medíocre, frustrante de não ser ninguém. Se vocês entenderem este vídeo na profundidade dele, começarem a aprofundar este vídeo estudando, gente, nós vamos dar um salto no canal. Eu fiz texto sobre isso, tá no blog giraldelli.online, 2 textos sobre isso. Inclusive um com menos referência falando do Snoop, do Charlie Brown. Pega lá. Vamos trabalhar direitinho isso. Isso dá pano pra manga. Daqui a pouco a gente volta. We'll be right back.